São essas aí, ó. Comedeira de verdura. Pode ver nada. Até comendo os lixos que eu joguei lá de casca. Resto de casca de cozinha. Tá lá, ó, comendo. Ali, ó, as galinhas. Essas são as galinhazinhas do mato que vêm comer minhas verduras aqui. Não pode plantar nada fora do cercado. Tive que colocar ali a cerquinha ali pra elas não comer minhas verduras. Não deixa nada, nada. Come tudo. Bem na beira da mata, ó, elas estão. Aí todos os dias andam por aí. São três, eu só tenho uma aqui, mas elas andam em três. Não sei o nome delas, pra mim é Saracura do Mato. E aqueles passarinhos também que tá voando lá também gosta de comer verdura. Olha lá, subiu no seu vaso. Vídeo. O que vem fazer visita com nós? O Jacu. Os jacus que vieram me visitar aqui na porta da casa. Olha que coisa mais linda. Olha os jacus no quintal de casa. Mais de 3 ou 4. Cinco jacus. Cinco? Tem mais aí? Olha aqui, são 5 jacus. Que coisa mais linda. Que visão, gente.